Trabalhando? Adu! Olha que coisa mais. Olha ali esses pássaros grandes, viu? É um pavão, filha. Filma aí, gente. O pavão desceu agora. Ela saiu de lá. Tá pra lá da pedra? Uma pedrona. Esses bichos fazem um escândalo. Pavão de bico. Pode botar ele, pai. Vai, eu vou. Eu, pai, o tucano com bico. Pai, vamos ver outra coisa. Isso aí é bom de bico. Ó, mãe, tucano. Filma esse aí. Boa. Tá só bonito. É isso. Filma esse de cabeça verde aí, pai. Vai, vai, vai.